Olá, seja muito bem-vindo. Eu sou Jeremias Gomes, esse é o Conexão Legislativa. Hoje a gente vai falar de várias áreas aí do município de Tatuí. A gente vai falar de turismo, vamos falar aí da área da cultura, do esporte, enfim. Você conhece Tatuí? Olha, se você sair da capital paulista e for aí pela Castelo Branco, você pode até fazer um roteiro meio turístico, por exemplo, passa por Jundiaí, aí você pode passar em Itu, Boituva e vai chegar lá em Tatuí Paulista. E olha, o pessoal lá, eles estão, olha, vou dizer, bem exibidos. Eles têm um aeroporto, é a cidade considerada a terra dos doces, capital da música, porque tem um conservatório muito bacana, é a cidade de ternura. Se você não conhece, um dia você vai conhecer e vai gostar. Eu convidei o Cassiano Sinisgalli, que é secretário de Esporte, Cultura, Turismo, Lazer e Juventude de Tatuí. Tudo bem, secretário? Boa tarde, Jeremias. Tudo bem? Muito prazer estar aqui, batendo um papo aí com você, divulgando um pouco da nossa cidade, Tatuí, capital da música, terra dos doces caseiros, e a cidade de Ternura é uma cidade que encanta. Então, temos vários desses encantamentos aqui na nossa cidade. Convido a todos, para quem não conhece, venha visitar a nossa cidade aí, Tatuí, que fica muito próximo de São Paulo, 120 km via Castelo Branco. Estamos aí aguardando a todos. Por isso, Tatuí, cidade de Ternura, que recebe muito bem a todos os visitantes que vêm aqui na nossa cidade. Muito bom. E agora, secretário, a gente está gravando isso no mês de janeiro de 2021, é fase amarela, né, em quase todo o estado. Como é que é essa fase aí para quem quer visitar em relação ao turismo? Então, Tatuí agora até entramos na fase laranja, né? Nós estamos na fase amarela, nós estamos na região de Sorocaba, mas essa fase laranja, dentro do Plano de São Paulo, ela teve uma flexibilização um pouco maior. Todos os horas, né? Restaurantes, pizzaria, os hotéis, os nossos equipamentos também turístico, está permitida a abertura com 40%, né? E nós temos aqui, vamos falar, Tatuí, ela tem nessa parte do plano São Paulo, estamos seguindo muito bem esse Plano de São Paulo, tem um comitê aqui. No próprio município. Nós temos uma parte também da saúde muito boa aqui em Tatuí, onde a gente está conseguindo manter uma média aí dos leitos da UTI de 50%, 60%. Então, aqui na nossa cidade em si, nós estamos conseguindo fazer um controle muito bem. Então, o pessoal que vem de fora, a gente está recebendo dentro desse Plano de São Paulo, que é a capacidade em todo estabelecimento com 40% e com um pouco de hora reduzida até as 20 horas, né? Os hotéis funcionam normalmente, abertos, né? Nós temos uma rede de hotéis muito bom aqui na cidade, muitos deles já têm os próprios restaurantes dentro dos hotéis. Isso ajuda muito os turistas que vêm visitar a nossa cidade. Agora, secretário, a gente está vivendo aí a pandemia, a chegada da vacina, né? A previsão do estado de São Paulo é começar em 25 de janeiro de 2021, mas a gente sabe que é um período bem crítico aí, principalmente para o turismo. Mas a nossa intenção aqui é ajudar todos esses municípios a também falarem do seu planejamento, porque a gente, como turista, a gente tem que se planejar. E vocês, como gestores, também. Então, eu queria que o senhor falasse um pouquinho, porque Tatuí é um município de interesse turístico. Infelizmente, eu não sei se chegou verba nesse ano de 2020, o ano passado, do turismo para vocês ou não. O senhor podia explicar o que é um município de interesse turístico e como é que está o planejamento aí para futuramente a gente poder visitar a cidade? Sim, Tatuí foi uma das primeiras, entre as 17 primeiras cidades do estado de São Paulo a conseguir ser município de interesse turístico, né? Fomos em 2017, no dia 31 de maio de 2017, né? Estivemos lá no Palácio do Governo, na época o governador Geraldo Alckmin, onde Tatuí e mais 16 cidades conseguiram esse título, uma chancela muito importante para nós, né? Isso mostra que a cidade tem um potencial turístico. Então, começa por aí. Então, uma cidade que todo mundo já falava, Tatuí, capital da música, cidade ternura, terra dos caseiros, agora nós conseguimos chancelar pelo estado de São Paulo que Tatuí tem um potencial turístico muito bom. E, em cima disso, a gente vem fazendo trabalho. A cidade de Tatuí se tornou um dos cases dentro da Secretaria de Turismo do estado de São Paulo, como a cidade MIT. Ajudamos vários municípios da nossa região aqui,
É que a gente acredita muito no turismo regional, então a gente fortaleceu a cidade vizinha da nossa região. Na época ele estava ainda trabalhando para ser MIT. Hoje nós temos Tatuí mais três cidades da nossa região que são MITs, né? Então isso é muito importante para nós. Eu acredito muito nesse fortalecimento na região. E o que é importante do município ser MIT, né? Tem muitas pessoas que perguntam, mas qual que é a importância? Primeiro, esse chancelamento que o governo nos dá, a Secretaria de Turismo começa a olhar com outro perfil para a sua cidade, né? Ela vendo que isso aí, essa cidade tem um potencial turístico, então vem o investimento. Nós recebemos verba desde 2017, 2018 e 2019. No ano 2020 nós não recebemos, não Tatuí, mas todas as cidades, né? Foi contingenciado. Mas nós estamos com obras em andamento aqui na cidade, que é a verba de 2019. Que nós aqui, com a verba que a gente conseguiu o Dade Tour, nós fizemos uma revitalização de uma praça central aqui da cidade, que é a Praça Martinho Guedes, um cartão postal onde a gente faz o nosso Natal Encantado. Ele tem um pinheirão de mais de 20 metros, natural, aqui, e a gente ilumina na época de Natal, faz todos os enfeites de Natal, apresentação musical. Esse ano a gente não fez apresentações musicais na Praça Artinho Guedes, mas nós fizemos o Natal Encantado, que a gente fez um trabalho em cima do Pinheirão, valorizamos o Pinheirão, tinha um show todo dia às 9 horas da noite. A Casa do Papai Noel, que fica no Centro Cultural, que é à frente, nós normalmente era feito com a visitação dentro do Centro Cultural. Esse ano a gente fez uma vitrine da onde o Papai Noel recebia, na realidade não recebia, fazia essa interação com as crianças na praça, né? Mas tudo com cautela, pedindo para todo mundo utilizar as máscaras. Então foi uma retomada, a gente está tentando uma retomada. E além disso, da praça que a gente conseguiu, com esse maior cartão postal nosso de Natal, que a gente pretende aí voltar com vários eventos aqui na nossa praça central, nós também conseguimos também uma verba para nós criar o nosso Museu de Imagem e Som. É muito importante isso para o nosso município, capital da música, onde a gente vai resgatar um pouco da história da imagem e do som da nossa cidade. Então, são dois projetos muito importantes. Esse Museu de Imagem e Som está em andamento, processo de licitação à obra. Deve iniciar agora a licitação agora em janeiro. Em 40, 60 dias já iniciar a obra. A gente vai fazer um anexo e um restauro. É um prédio antigo aqui da cidade, era um antigo matadouro aqui da cidade. E a prefeita teve a sensibilidade de ver esse prédio na reforma de uma avenida aqui da marginal aqui da cidade. E surgiu esse prédio, que ele estava bem escondido lá. E a prefeita colocou a atenção para a nossa secretaria. O que ela achava importante no projeto. E a gente colocou esse projeto MIS e levamos até o da leitura, onde foi aprovado pela Cultura Municipal. Outra coisa muito importante, nós temos uma parceria muito grande com a Cultura Municipal, onde eles nos ajudam, auxiliam no andamento dentro do nosso plano diretor do turismo aqui da cidade, do PDT. Então, tudo isso é muito importante. E assim, também ouvindo a população, o que eles acham importante, as demandas do turismo na cidade. Bem legal. Tatuí é considerada, então, a cidade da música. Explica para a gente, porque vocês têm um conservatório, e aí o conservatório as pessoas estudam de graça, quantas pessoas estão estudando? E assim, o turista, não sei se ele visita o conservatório, mas eu acho que o conservatório ele se reflete em atrações musicais, que aí vem gente do estado todo para conhecer as atrações de Tatuí. É por aí? Isso, Jeremias, é por aí. Nossa, o Conservatório Tatuí já tem 66 anos, é o maior conservatório da América Latina. Ele tem quase 2 mil alunos. Agora, no momento, na pandemia, ele ficou parado. Então, para o turismo da cidade, isso aí nos prejudicou um pouco, porque nós temos quase diariamente uma apresentação musical no Conservatório Tatuí. E nós temos uma parceria muito grande com o Conservatório na cidade. Que eles levam. Nós temos um projeto aqui também na cidade, a gente também na pandemia nós paramos com o projeto presencial, mas nós criamos daí um projeto via live, que é o Música na Praça. Todos os sábados, às 11 horas da manhã, a gente tem esse projeto, que nós começamos em janeiro e vamos até dezembro.
Esse ano a gente está pensando, aguardando um pouco ainda a vacinação, mas nós fizemos o Natal musical, que foi no final do ano, né? E que foi no Natal aqui na Praça da Matriz, e que conseguimos fazer presencial, que nós estávamos na fase laranja, com todos os cuidados possíveis que a gente precisava. Então agora o conservatório, ela está tendo uma nova gestão, entrou agora uma nova AOS, ela é do governo do estado, mas é gerida por uma AOS. Então nós estamos agora na transição da Passaí para a Sustenido, está entrando a Sustenido, onde a gente já está tendo as primeiras conversas, já tivemos uma conversa juntamente com a prefeita municipal, Maria José, juntamente com a diretora executiva, Alessandra, e toda a sua equipe, e também alguns representantes da Secretaria da Cultura e Economia Criativa do Estado de São Paulo. Nós tivemos presente agora, dia 4 de janeiro, foi um dos primeiros atos da prefeita, porque o conservatório é muito importante para a nossa cidade. Além de ela ter essa parte cultural para a nossa cidade, ela gera também, desenvolve a economia da nossa cidade, porque muitas pessoas, mais de 60%, são pessoas de outro estado, de outro município e até de outro país. Então, isso movimenta muita parte hoteleira da cidade, casas de aluguéis, né? E eles também nos servem muito como uma mão de obra, principalmente para os bares, restaurantes, eles vêm também, começam a trabalhar nesse Muito legal. setor que é da economia criativa da cidade. Isso é muito importante. Agora. Então, o conservatório tem fundamentalmente, assim, e foi por causa do conservatório que a gente também entrou como município de interesse turístico. Agora, secretário, eu moro aqui na capital paulista e eu vejo, não só na capital paulista, mas por onde a gente anda, até fora do estado, poucas atrações musicais, por exemplo, em parques de domingo, aí, né? Vocês têm uma expertise. Eu sei que dá trabalho e pode ser caro você montar um palco e colocar uma música ali, orquestras, né? Você tem em parques assim, mas tem um domingo, não tem outro, né? Eu acho que a gente podia ter muito mais. O que que o senhor pode dizer para outros prefeitos? Dá para conciliar, e, claro, fora do momento de pandemia, mas você ter mais atrações presenciais abertas, né? Porque a gente tem muita coisa fechada também, né? E a gente vive num clima tropical e é ruim. E, por exemplo, vocês conciliam com a questão do doce, porque é uma a cidade de doce também. E aí dá para movimentar a economia você tendo mais bandas, mais apresentações ao vivo? Sim, com certeza. Aqui na nossa cidade, quando a gente pegou a gestão em 2017, né, a prefeita foi reeleita, eu entrei também juntamente com a prefeita em 2017, estou agora novamente na segunda gestão da prefeita, 21 a 24, mas nós estava parado bastante coisa da parte da cultura. Nós não tinha mais o carnaval da cidade, nós não tinha mais esse projeto de música na praça, então algumas parcerias com o conservatório não existiam mais também. Eu acho que o segredo de tudo isso, o trabalho, o planejamento e principalmente uma parceria. A gente tem, como eu falei agora do projeto musical, que é a Música na Praça, nós recebemos quase muito agrupamentos da região toda. Porque hoje, aqui, pelo menos na nossa região aqui, Tatuí é das únicas cidades que ela tem esse projeto todo sábado com bandas de coreto, com grupamentos de outro estilo. A gente tem música de coreto, jazz, MPB, banda sinfônica, que é toda em praça, todos os sábados, 11 horas da manhã, a gente faz esse projeto. E a gente recebe muitas cidades da região que eles pedem para a gente estar participando, porque eles têm que ter dentro tem que ter apresentações dentro para eles cumprir metas para o município. Tem muitos municípios que tem as bandas, e eles precisam cumprir e não tem locais para estar tocando. E, de vez em quando, é um transporte que ele precisa, uma alimentação que você precisa dar para eles também, quando eles estão aqui na cidade, que eu acho que é o mínimo que a gente tem que fazer por eles, né? E essas parcerias que a gente faz com os grupos da própria cidade também. Além do conservatório, nós temos outras escolas de música particular na cidade que se apresentam também, ou músico também. Eles vêm até a secretaria, faz o contato com a gente e a gente faz esses projetos com ele. Agora, como se citou aí também, nós temos também a Feira do Doce. É nosso maior evento hoje turístico do nosso município. É um evento que a gente faz sempre em julho, ali perto do feriado 9 de julho.
Esse ano já está pré-agendado, como nós não fizemos ano passado, que é esse evento, a gente tem 50 produtores de doces da cidade, mais de 250 tipos de doces. O ano passado nós recebemos quase 100 mil pessoas em 4 dias, quase a população da cidade em 4 dias aqui na. Que a programação começa às 10 da manhã e vai até às 22 horas. E dentro dessa programação da Feira do Doce, além do doce, nós temos a programação musical. Nos 4 dias nós temos um festival de música, Capital da Música, Maestro Neves, que é uma homenagem ao maestro que era diretor do Conservatório de Tatuí. Então a gente fez esse, junto com a música, junto com a Feira do Doce, colocamos o festival de música. Até para a gente viabilizar o custo, porque eu já tenho toda a estrutura montada, de banheiro, gerador. Então você viabiliza. Fazer esse projeto onde a gente coloca de 6 a 8 apresentações diariamente nos 4 dias. E esse ano a gente já está, lógico, dentro do Plano São Paulo, se for autorizado, mas está dentro do nosso planejamento, a Feira do Doce 2021. Como nós não fizemos ano passado, esse ano a gente vai fazer 2 finais de semana. Vai pegar o dia 8, 9, 10 e 11, vai pegar o final de semana do feriado e depois pega o outro final de semana também de julho. Então, vai ser 2 finais de semana. Vai começar uma quinta, sexta, sábado, domingo. Depois volta na sexta, sábado e domingo. Então, a gente vai ter esse ano uma programação ainda mais extensa, tanto cultural quanto para a população na parte de doces, né? É um evento E muito aí, legal, vocês bem esperam que tenha familiar. shows também, não? Sim, a ideia é a gente fazer a programação musical dentro dessas 2 finais de semana. Então, é que uma coisa associa com a outra. A gente falou que a gente conseguiu a receita certa, né? O doce e a música. O nosso valorização aqui no nosso município, né? Que é a música Não tem e o coisa doce. melhor, Então, hoje, secretário, um ano do que agora. você ouvir. Não tem coisa melhor do que você ouvir uma boa música na praça, um dia de sol, numa feira bem legal, tudo organizado como vocês fazem aí, é sensacional. Bom, só para registrar aqui quem está nos acompanhando, a gente está falando com Cassiano Sinisgalli, eu acho que assim é o seu sobrenome, secretário de Esporte, Cultura, Turismo, Lazer e Juventude de Tatuí. Secretário, só para registrar também, olha, cidade com 130 mil, 120 mil habitantes, fica pertinho da capital paulista, depois saindo por aqui, depois de Jundiaí, você já chega perto de Boituva e Tapetininga. Eu já queria que o senhor respondesse se vocês têm um aeroporto aí ainda, né? É conhecida como a cidade do doce, a capital da música, e estão programando aí para julho muitos eventos. Secretário, para julho, então, quem quer se programar, porque vem aí a vacina e vocês estão dentro desse planejamento, não dá para fazer agora, mas estão entendendo que mais para frente vai dar para fazer. O que dizer para o turista? Ele fica 1, 2 dias na cidade, tem uma boa rede hoteleira, tem uma recepção à altura aí para o turista? Sim, eu convido a todos que venham a visitar Tatuí, não somente da Feira do Doce, mas já podem vir aqui, estar visitando. Nós temos uma parte gastronômica muito boa aqui na nossa cidade, desde a comida típica, a caipira, né, a tradicional. Nós temos restaurantes aqui, assim, de vários setores, temos a comida japonesa, orientais, tanto comida japonesa e chinesa, muito boa, pizzarias muito boas também, bares, lanchonetes, e choperias, cafés também muito bons aqui na cidade. Então, nessa parte da gastronomia, Tatuí atende muito bem os visitantes. Nós temos também a parte de hotelaria, muito bom. Hoje nós temos quase 1.000 quartos aqui na nossa cidade. Nós temos hotéis de classes diferentes, né? De 3 a 5 estrelas, são muito bons. Hoje nós temos também um hotel resort que ele recentemente ele veio para esse setor porque ele era um sítio, ele fica num sítio, né, pedagógico para crianças, era um acampamento, mas na pandemia ele, como ele não podia atender grupos muito grandes, ele atendia 600 crianças num final de semana, ele transformou os quartos dele para quartos para família. Então, é um resort que nós temos hoje aqui em Tatuí também, que está atendendo até o momento de passar essa pandemia como o hotel.
que tem várias atração lá para as crianças e para a família toda, um restaurante maravilhoso, à beira da piscina, são coisas muito boas. Os hotéis centrais da cidade hoje, com restaurante, cafés, tem um hotel que tem até música no seu hall de entrada, sempre uma apresentação musical. Então, nós estamos hoje com uma qualidade de hotelaria e gastronomia muito boa. Eu acredito que seja uma das melhores aqui da nossa região. E, além disso, nós também temos aqui na nossa região um outro hotel resort também, temos outro atrativo aqui na nossa região. Que eu falo, quando a pessoa vir visitar Taubaté, ela vai ter o conservatório para conhecer, vai ter o Museu Paulo Setúbal, tem um parque ecológico municipal também. Então, tem outros atrativos aqui na nossa cidade, esses sítios que temos aqui, que são sítios hotéis, tem uma hípica muito boa, o aeroporto da nossa cidade, que o aeroporto ele é uma pista asfaltada, que a gente recentemente até fez um evento muito bom aqui para a nossa cidade, que também está dentro da nossa programação para 2021. E lá também nós temos a escola de planadores. Então, uma pessoa que queira vir para Tatuí e conhecer, primeiro pode fazer um duplo, né? O planador duplo, a pessoa pode somente fazer um dia um voo, ou se ele quiser fazer a escola de planador aqui na cidade também. Então, temos assim várias coisas para ser feito, tanto na parte rural, quanto na parte cultural do nosso município, a gastronômica, pedagógica e ambiental. Então, nós estamos assim. A cidade era bem ampla em atração, mesmo a gente sempre precisando mais atração, o turismo cultural da nossa cidade, mas nós temos a parte ambiental, nós temos aqui também um dos maiores espaços com coleção de bambu. E pode ser feita a visitação, ela é do estado de São Paulo, ela fica na estrada Tatuí, é uma das maiores coleções de bambu da América Latina. Então, é estação experimental, que chama o espaço lá. Também tem esses espaços aqui na nossa cidade. E agora também a gente está elaborando projetos novos, para a nossa cidade, um roteiro para a nossa cidade, tanto um roteiro só municipal como um roteiro regional. A gente está fazendo um trabalho aí, esperando novamente ver quem vai ser o secretário da região, para a gente voltar, que nós temos uma região aqui. Uma RT, que é a raiz do interior paulista, que nós somos em 10 cidades que estamos trabalhando em conjunto. Maravilha. Secretário, a gente tem mais 3 minutinhos aí. Vamos resumir aí em 3 questões. Porque, olha, eu quero visitar Tatuí e tem doce, tem muita coisa boa, né? Mas depois acho que eu vou ter que correr nessa pista aí de. Porque, né? Uns 3 quilômetros para perder as gorduras que eu vou ganhar. E o senhor é secretário de turismo também. Conta pra gente que projetos vocês têm aí na área de turismo. De, aliás, desculpa, de esportes. Esporte. Nós estamos com um projeto principal que nós fizemos agora recentemente, recém-inauguramos um projeto chamado o CIE, é o Centro de Iniciação ao Esporte, que é um ginásio poliesportivo coberto, medida oficial 40 por 20, onde a gente vai ter as escolinhas municipais, tanto de vôlei masculino e feminino, futsal masculino e feminino e basquete. E além disso, ela tem uma quadra externa também, onde a gente vai abrir para a população. Além disso, a gente tem outros polos, que a gente tem futebol de campo, aqui nós temos 4 polos, com escolinha desde a categoria sub-11 até sub-17. Né? Nós temos hoje uma equipe de basquete profissional, recentemente fomos campeões no acesso para o Paulista. Então, nós estamos com essa equipe de basquete profissional, disputando os torneios paulistas aí do estado. E nós temos também outros projetos aí de fazer, juntando o turismo com o esporte, né? Que é a parte de as trilhas, que a gente está mapeando as trilhas da nossa cidade, que nós temos vários espaços bonitos, várias trilhas já feitas aqui na nossa cidade, que a gente agora vai oficializar para o pessoal que vem de fora fazer. Além disso, nós temos um centro hípico aqui na nossa cidade, fez lá uma pista lá, que a turma quiser também fazer uma trilha, pode fazer tanto correndo ou fazendo via bike, gratuito também.
Então, a gente tem vários projetos aí também no esporte, que a gente está fazendo esse planejamento, que devemos começar a partir de fevereiro, né? Estamos esperando aí dia 5, que o governo vai dar novamente, atualizar o Plano São Paulo, né? Sexta-feira ele tem uma atualização, mas tem depois dia 5. Então vamos ver dentro desse Plano de São Paulo o que a gente vai conseguir dar andamento aqui na cidade. E nós conseguimos recentemente um recurso federal, onde a gente vai reformar o nosso complexo Magalhães Padilha, onde a gente tem uma pista de atletismo, um campo de futebol e uma piscina municipal. Então, esse é o Caramba, nosso tem também muita foco coisa. para 2021. Tem Que bastante legal, muita coisa coisa. aqui. 2 dias. Nosso tempo acabou, secretário, mas assim, 2 dias não dá para visitar tudo isso, né? Sim, eu falo que pelo menos um final de semana aí, chegando na sexta até domingo, até porque eu acho muito importante também fazer uma visita aqui na região. Nós estamos assim, nós estamos a 20 quilômetros de Cesário Lange, 20 de Boituva, que são cidades aqui na nossa região. Boituva tem o paraquedismo, o balonismo. Cesário Lange tem a parte de um parque aquático, tem um resort. Tatuí tem a parte musical, a parte gastronômica, os museus da nossa cidade, centro histórico da nossa cidade. Nós temos patrimônio histórico muito bonito na nossa cidade também. Muita Então, coisa, eu muita convido a coisa. todos a vir com tempo para ir, e além de tudo, comer o doce na cidade, que vão ter várias docerias para vocês Legal. E conhecerem, até eu vi que fábrica de doces. vocês têm quase 1.000 hotéis aí, então, aliás, 1.000 leitos, né? Então tem muito espaço aí para quem quiser visitar. E a gente deseja muita sorte para vocês aí, agora com a chegada da vacina nesse mês de janeiro. Vamos acompanhar. Como é que se desenvolve aí para essa grande festa no mês de julho de vocês e aí durante o ano também com muita atividade. Secretário, rapidamente, toda essa questão, essa história do município de interesse turístico começou na Assembleia Legislativa de São Paulo com muitos deputados envolvidos. Eu queria que o senhor citasse aí se vocês têm deputados envolvidos aí na região que têm, colaborado para que o turismo se fortaleça. Então, como falei, Tatuí foi um dos cases aí, né? Tivemos apoio de deputados também, Sebastião, e também contamos com uma parceria muito grande com a Mitesp, né? A Associação dos Municípios de Interesse Turístico de São Paulo, tanto com a prefeita na época, que fez duas gestões, a Daniela, né? A Daniela Cássia Brito, que ela fez um brilhante trabalho durante 4 anos. Juntamente aí com toda a sua equipe, a Val, o Beto Zen, então toda essa equipe que nos ajudou e orientou muito nos nossos processos, principalmente para captar esse recurso com o Daditur, e eles nos deram toda uma orientação depois para dar o seguimento, né? E agora também queria desejar aqui, desde já estamos já em contato com a Mitesp, ao prefeito de Nazaré Paulista, o Murilo Ramos, né? E o novo presidente da Mitesp, já estamos agendando, alinhando com ele uma reunião juntamente com a nossa prefeita Maria José, para a gente dar andamento. Eu acho que assim, o maior foco esse ano no turismo, acho que é conseguir o recurso que a gente não conseguiu em 2020, 2021, vir com um recurso aí mais cheio para nós. É que esse dinheiro é muito importante, e até legal a gente explicar, esse dinheiro é exclusivo para a gente utilizar em obras, em equipamentos turísticos do nosso município. Então, isso é muito importante, colocar isso também na cabeça da população da cidade. E muitas pessoas acham que esse recurso podia ser utilizado em outras coisas, e não pode, é somente recurso para o turismo. E deixar aqui, desde já, essa luta, né? A gente vai estar junto com o Murilo, e também o ranqueamento. Acho que isso vai ser muito importante, que está aí na Assembleia, já aprovada a lei, que 3 a 4 municípios suba para ser instância turística. E Tatuí está preparada, nossa documentação está em dia, nós estamos fazendo um trabalho de casa, esses 4 últimos anos, agora vamos dar continuidade e tudo isso a gente pretende aí, a gente vê que Tatuí tem um potencial muito grande para se tornar instância turística como outras cidades. São 140 cidades que vai tentar aí essas 3, 4 vagas, né? E eu acho assim, como Tatuí já saiu na frente como MITS, nós vamos ter, acho, essa possibilidade um pouco maior. Portanto, já tem toda essa parte cultural, já tem essa formação, uma equipe, nós temos uma equipe muito boa aqui de turismólogo dentro do nosso departamento. 3 turismólogos dentro do departamento de turismo. Eu acho que isso é a maior importância que tem, e
e deveria ser cobrado muito das cidades que querem ser MIT ou que essas turísticas, que tenham no seu quadro do departamento de turismo, turismólogo, que acho que isso é muito importante, que se 4 anos, 8 anos no máximo, nós estamos aqui prestando um serviço. Depois vai, e você tendo uma equipe gestora dentro de um departamento de turismo, isso é muito importante, que dá continuidade juntamente com o concurso da cidade. Carlos Sinisgalli, muito obrigado pela sua entrevista e até a próxima, viu? Obrigado, Jeremias, obrigado a todos vocês, e convido a todos vocês a vir para a Tatuí. Muito obrigado a todos. E a você que nos acompanhou até aqui, muito obrigado pela sua audiência. Eu conversei com Cassiano Sinisgalli, secretário de Esporte, Cultura, Turismo, Lazer e Juventude de Tatuí. Quando puder, vai lá visitar, mande as suas sugestões, que a gente vai entrevistando outros secretários, prefeitos, tudo que você quiser saber no estado de São Paulo. A gente mostra aqui no Conexão Legislativa. Até a próxima edição.